Martim. Mais um videozão aqui on board. Vamos partir pra casa agora. Acabamos de sair do serviço aqui. Vou pegar um trânsitozinho aqui em Bauru, né? É a Avenida Rodrigues Alves aqui. Nossa, isso é lotado de carro aqui. Deixa eu mudar a câmera aqui, ficar um pouquinho melhor, pra enxergar um pouco mais aí, ó. Saindo agora 5h35 da tarde aqui no relógio, ó, o reloginho que a gente instalou aí. Seguimos. Amanhã é feriado, né? Dia do trabalho, dia 1º de maio. E a gente vai, vou tentar fazer algumas coisas no Gol. Dar uma lavada também, dar um trato nele, instalar algumas coisas. Ver se a gente consegue deixar o Golzão um pouco melhor, né? Faz tempo que eu não dou uma lavada nele das boas. Tá precisando, coitado. O bicho tá parado ali faz tempo. Faz tempo que eu não dou uma mexida nele, né? Só andando e usando. Deixa eu abrir o vidro aqui que tá calor agora, hein? 34 graus aqui em Bauru. Estamos aí no cruzamento da Rodrigues com Aureliano Cardia do SESC. Tem um vídeo mais cedo hoje, né, às 14 horas. Então vamos retomar os vlogs aí. Não sei se vou postar esse vídeo hoje, né? Provavelmente vai ser semana que vem. Mas é o bate-papo diário aí, né? A gente tá tentando gravar algumas coisas diferentes aqui. Fazer de novo aí os vídeos semanais aí de vlog. Vamos ver se a gente dá um talento nos carros fim de semana. O não tá precisando levar um banho também, né? Vira e mexe, a gente só usa os carros, né? Acaba não tendo tempo para limpar. Ter que mandar limpar, varetar, fazer tudo isso. O preço de eu colocar um radiador novo aqui sai quase o preço de eu mandar limpar e trocar as caixas dele. Então vai acabar que não compensa, não vale a pena. Vamos ver esse mês que vem eu consigo comprar o radiador e já colocar aqui. É que eu não estou usando muito o carro agora, né? Então não estou dando muita prioridade para isso ainda. A fazer logo. Por enquanto eu não estou usando mais o carro para ir para Ourinhos, né? Inclusive a gente foi fim de semana agora que passou fazer outra arrancada lá, né? Transmissão ao vivo, eu e o Rodolfo. Só que a gente está indo com a BMW dele, justamente porque não tem mais a carretinha. Até tem a carretinha, né? Tá lá na chácara do meu pai.
Só que a gente não tá usando mais ela por dois motivos, né? Uma que tem que ir muito devagar, né? 70, 80 por hora por conta do peso, da carreta, tudo. E outra porque paga muito pedágio. Agilidade, né? E pagar um pouquinho menos de pedágio. Da última vez que a gente foi com a carreta, a gente gastou quase 100 reais de pedágio e demoramos 1h40 mais ou menos de viagem, 1h50. E sem a carreta a gente gasta 65 de pedágio e faz em 1h30 mais ou menos. Até menos, mais ou menos isso. Agora a gente colocou a tag também, né, pro pedágio ser um pouco mais rápido. A gente pagava no dinheiro, demorava muito. Aí a gente vai melhorando aí as coisas no podcast. Pra quem não acompanha, galera, a gente tem o nosso canal de podcast aqui, eu e o Rodolfo, né, amigo meu aqui. A gente faz as transmissões ao vivo da arrancada de Ourinhos. Inclusive, fim de semana agora foi louco, hein? Foram dois dias de arrancada, sábado e domingo. Sábado foi até a noite, até as 8 horas. E no domingo foi até as 5 da tarde, não, até as 4. No sabadão teve recorde da pista lá. Bateu o recorde de todos os tempos da pista. Ela virou 5.566. Passou a 209 por hora lá com um gol 4x4. Infelizmente, ele, depois que virou o recorde, ele acabou batendo o carro no muro lá. Ele virou o recorde na hora que ele abriu o paraquedas e freou. O freio acho que pegou em uma roda só, a dianteira, puxou o carro pro muro. Deu uma pancadinha cabulosa. Vou ver se eu boto o trecho pra vocês aqui do recorde da batida aí pra vocês verem. Viram aí? Gol 4x4 Smurf. Antes o tempo, o recorde da pista lá era 5.706, se eu não me engano, que era do Alan, que o Alan tem um gol força livre dianteira. Aí agora o Smurf bateu o recorde dele aí com 4x4. E falar pra vocês que vai ser difícil pegar esse recorde, hein? Mas foi legal pra caramba acompanhar. O piloto tá bem. Foi só danos materiais aí que ele já tá arrumando lá no carro. Mas é da hora demais. A vibe da arrancada é muito top. Estamos chegando em casa aqui. Vamos entrar aqui na portaria. Cartão aqui. Chegando em casa. É isso aí, galera. Estamos em casa de volta. Mais um bate-papo rápido aí pra vocês. Se tiver alguma dúvida, quiser sugerir alguma coisa, algum tipo de vídeo aí, algum assunto aí pra gente bater um papo uma vez por semana, só comentar aí. Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal. O canal aí, graças a Deus, tá crescendo um pouco mais. Logo, logo aí já estamos chegando em 30 mil inscritos. Estamos
remando devagar, mas estamos indo. É devagarzinho e sempre. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Quem não se inscreveu, se inscreve agora aí. Deixa o like aí que dá tempo ainda. E se tudo der certo, eu gravo mais uns vídeos amanhã aí pra postar na